O mobile banking e o internet banking somados hoje são mais de 50% do canal de relacionamento do correntista com o banco. O que mudou esse processo no atendimento? Olha, é uma boa observação e, com certeza, para que você faça um atendimento em continuidade do que aconteceu, como você mesmo disse, 50% desse atendimento já vem de canais digitais. Com certeza, quando ele vai entrar em contato com o banco, ele já tem algum contexto e alguma coisa que ele já possa ter feito e ele está tirando uma dúvida, ele está dando continuidade a esse atendimento. Essa é uma tecnologia que a gente chama de Omnichannel. Você percebeu o contexto do cliente ou do correntista, o que ele tentou fazer da forma digital e por que ele está entrando em contato por um outro canal. Então, essa interface entre os canais é muito importante nesse momento e o canal digital vem ajudar isso. Tem que haver uma integração para essa continuidade acontecer perfeitamente. Porque se eu estou entrando em contato e eu não consegui fazer algo no meio digital, eu quero ser atendido em continuidade àquela necessidade. Então, perceber isso digitalmente hoje é possível. Existem ferramentas e soluções que permitem que você saiba o contexto correto daquele correntista, o que ele veio fazer, se ele tentou fazer uma transação e não conseguiu, ou ele depende de um limite, ele depende de uma liberação, para que ele continue trabalhando e fazendo a sua transação. Esse é um ponto muito importante, como você falou, para que o canal seja muito bem atendido, mesmo de forma digital. Do ponto de vista do atendimento, o que hoje o correntista está cada vez mais exigente? Ele quer a personalização. Qual é o papel da tecnologia nessa personalização no atendimento? Exatamente. Isso a gente chama de segmento de um. É como se você tivesse um segmento de mercado para uma pessoa. Apesar da gente de ter perfis de clientes para esse atendimento, você tem que saber o momento correto de cada um. Esse contexto também, da mesma forma como ele vai perceber, vindo de diferentes canais, ele também vai saber o momento correto e o que pode ser oferecido para resolver aquele problema. Isso acontece com a utilização de redes neurais, por exemplo, em que você consegue perceber o comportamento de diferentes clientes e qual seria a tendência dele naquela situação. Você vai aproveitar para poder fazer um perfil, por exemplo, de empréstimo muito mais ajustado à necessidade e ao momento daquela pessoa, daquele correntista, ou como, por exemplo, oferecer um produto nesse mesmo ambiente. Então, se você investe na área digital, você vai conseguir ter essas informações. Você pode lançar mão, por exemplo, de informações de redes sociais, que o correntista mesmo liberou para que você possa ter acesso, ou outras informações de mercado para que você faça uma análise específica para aquele correntista. O atendimento digital matou o atendimento físico? Olha, não. Na verdade, o atendimento digital, acho que ele vai elevar o nível do atendimento físico. Por quê? Aquilo que pode ser automatizado, muitas vezes ele tem um alto volume. E o atendimento digital vai resolver esse problema rapidamente. Então, o que vai sobrar para o físico? Justamente o relacionamento, a confiança. Como que você vai expressar confiança através do seu ambiente? Mesmo os bancos digitais, pode haver uma tendência de se transformar em físico, para que ele dê funcionalidades e dê segurança para os seus clientes. Porque às vezes algumas coisas você não quer discutir de uma maneira digital. A gente sabe o que significa, a gente teve crises de vírus atualmente, e como que o banco vai se comportar? Ele fala assim, não posso ser só digital. Eu tenho que oferecer para os meus clientes algo físico também. E aí vai precisar da capacitação profissional desse personagem que vai estar na agência bancária, que vai estar no ambiente físico, para saber atender a demanda desse correntista digital. Exato. Um ponto importante que você está colocando. O digital está muito ligado à interação com o cliente, mas o digital também está na automação de processos. Essa automação de processos, ela tem evoluído muito. Por exemplo, uma análise de crédito, você precisa fazer quase que um dossiê para fazer o segmento de um. Há muita informação disponível para que você faça essa análise. Então, existem também redes neurais, robôs, que podem fazer uma pré-análise dessas informações, preparar esse dossiê, sugerir ações, mas colocar na mão de um especialista que vai poder olhar e fazer essa análise e ter um relacionamento físico muito melhor, muito mais aprimorado. Isso acontece porque o tempo que ele levaria para buscar essas informações poderia levar dias. Muitas análises de crédito, dependendo da situação, ela pode levar dias. Mas com o auxílio de automação e de robôs, ele pode chegar a horas.
Então você pode levar talvez 3 horas para resolver um grande problema que normalmente você levaria 2 ou 3 dias para recolher todas essas informações. Então a capacidade do analista vai ser realmente analisar o perfil de cada correntista. Vai ter que ter um cientista de dados, um profissional que entenda do que aquele dado está passando do correntista? Então, essa é a vantagem da automação. Essas análises podem ser automatizadas. Tudo aquilo que é matematicamente preciso pode ser feito pelo robô. Mas as expressões, as nuances da análise dos dados já pré-trabalhados por esses robôs são feitas por humanos. O call center também vai mudar por conta desse novo modelo de negócio? Ele já está mudando. Nenhum call center hoje que eu conheço dos grandes não está investindo em tecnologia, em automação. Porém, ele também precisa investir no que é humano. Porque quando chegar a uma pessoa no atendimento, ele vai ter que ter um nível muito mais alto de interpretação de dados, interpretação de informações, interpretação até de nuances de atendimento para que ele faça o melhor trabalho.